Brasil inteiro aqui agora vai cantar, porque tem gente do Brasil inteiro aqui. Não vou negar que sou louco. O brasileiro faz música. Barretão, eu quero me lembrar de tudo, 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 tudo. Paz e amor é o que eu quero pra nós. O brasileiro faz emoção. O brasileiro faz festa. E quando junta tudo isto, dá Barretos. Barretos 2017, a festa do brasileiro. A festa do Brasil. Começando mais um Arena Barretão super especial, especial demais. Programa que eu gosto de fazer, porque esse programa aqui me dá tanta alegria e dá tanta alegria para as pessoas que estão em casa nesse momento. E hoje vai ser uma alegria diferenciada, diferenciada porque nós temos duas gatas, gatíssimas, top, top. Elas é, uma é professora de fitness, né, eu não sei o que, que é isso, mas que é isso? Faz academia. Academia, a outra é dançarina do cabaré. Do cabaré. Né? Junto com o Leandro e o Marcelo Costa lá. Eu sou aquela que fica lá na frente, de copo. Isso, eu sei. Marrom a meia aqui, né? Certo. É, eu sei como é que é. Minhas amigas e irmãs Galvão aqui na Arena Barretão, uma salva de palmas! Tudo bem, meus amores? Muito bem, graças a Deus. Que satisfação, que alegria. Sempre, sempre que eu tenho de estar com vocês, em qualquer lugar, em qualquer situação, não é o Brasil que ama vocês, é o sertanejo, a necessidade de ter as irmãs Galvão na nossa vida é de suma importância, não tem palavras para dizer o tanto que vocês faz parte da nossa vida, da minha vida principalmente, né? Quantos anos, né? Quantos anos. Ah, que alegria. Quantos anos você e ela? Eu estou... Nós temos um relacionamento que nós tivemos. É. Agora parece que ela distanciou um pouco. Aproveita agora, vai. Que ele está elogiando muito você. É. Aproveita agora, vai lá. Vai. Olha, você conhece a história do selinho? Você quer me dar um? Do... Esse que é um selo gostoso. Olha. Do outro lado aqui tem meus amigos Lucas e Thiago, dessa cidade de São José do Rio Preto. Isso aí, belezinha, Juliana. Ai, dois meninos, novo, dois bonitinho. Meninos, tem mais lá um sanfoneiro, tem um outro rapaz. Tudo de Rio Preto? Tudo de Rio Preto, tudo. A gente trouxe nossa banda aqui, um pouco da nossa banda, né, pra acompanhar a gente. Estamos felizes demais de estar aqui hoje, viu, Juliano? Prazer. E do lado dessas. Que é isso? Pra gente é uma honra. Tava conversando com elas ali nos bastidores. Uhum. Essas meninas aqui são espetáculo. Ai, dispensa comentários. A coisa que a gente mais gosta quando chama nós de meninas. Irmãs Galvão aqui no Arena Barretão. Vambora! Vambora, Batera! Nós já tava até largando essa vida de cantar. Pus a viola no saco, sanfona deixei pra lá. Minha mãe deu uma dura, nada de aposentar. Pega a viola e sanfona e faz o povo balançar. Balança tudo, balança tudo que tiver pra balançar. Ba-ba-ba-ba, balança tudo, eu quero ver. Ah,
balança tudo com as irmãs gravando. Que tava ali, dessas duas porra louca, mas nós gosta de cantar e vamos meter a boca. Minha mãe falou pra nós, não adianta reclamar. Pega a viola e sanfone, faz o povo balançar. Balança tudo, balança tudo que tiver pra balançar, balança tudo, balança tudo. Eu quero ver a galera balançar. Cigarra canta no pau, nós duas canta de cá. Pode chover canivete, nós não para de cantar. Nós somos filha da mãe que não para de falar. Pega a viola e sanfona e faz o povo balançar. Balança tudo, balança tudo que tiver pra balançar, balança tudo, eu quero ver a galera balançar, balança tudo, balança tudo que tiver pra balançar, balança tudo, balança tudo, eu quero ver galera balança. E vamos balançar. Irmãs Galvão balançando tudo aqui no Arena Barretão. Vai balançando. Balança de cá que eu balanço de lá. Eu também tô balançando. Que beleza. Balança tudo, balança tudo que tiver pra balançar, balança tudo. Eu quero ver a galera balançar, balança tudo, balança tudo que tiver pra balançar, balança tudo, eu quero ver a galera balançar. Oh, balança tudo com as irmãs Galvão, uma salva de palmas. Essa é do CD novo, do DVD novo? Né? É, esse, é, ele está no DVD, essa moda está no DVD. É o Carlos Randall que fez. Ah, é o Randall, né? E é uma história verdadeira, que a nossa mãe, que, um dia que a gente falou, ah, quer saber de uma coisa? Vamos parar com isso aí. Ah, parar nada, vai cantar suas... Suas gatinhas. É, gatinhas. Suas menininhas. É, é. E a sua mãe tá bem? Mamãe tá ótima. Manda um beijo pra ela, viu? Mãe, um beijo. Ah, linda. Manda um beijo pra minha mãe, dona Ilza. Ah, dona lá de Passos, Minas Gerais. Passos, aí, Passos. Passos tá no nosso coração. Minha avó, dona Maria Ribeiro, vai fazer 100 anos de idade agora. Ah, que gracinha. 100 anos. Que maravilha. A mamãe beijo. Tá com 96 anos. Olha, que falta que pouco, né? Pro céu. E eu tô com 25 aninhos. De carreira. Nossa, nem parece. Nossa, que maravilha. Então, mas que bom, né? Será que nós... Vamos parar por aí? Balança tudo! É. Vamos lá. Agora tem os dois meninos aqui, que é o Lucas e o Thiago. O que vocês vão cantar pra nós aí? Juliano, vamos cantar. Você vai então cantar um modão? É. Como é que é? Vamos chegar assim com a nossa música de trabalho. Ela é uma música que a gente tem um carinho muito especial, que um parceiro nosso participou com a gente nessa música, que é o Eduardo Costa. Ela chama Cê Volta. Cê Volta, né? Cê Volta, participação da Eduardo Costa. Quem não conferiu ainda, pode conferir lá no YouTube. Isso aí, vamos mandar ela aí. Foi lá, mandado pelo nosso amigo Urso, o pessoal de Barretos. Falou assim, ó, oh, tem uma dupla de São José do Rio Preto. Leva lá no programa, que é o Lucas Thiago. Fala nisso, presidente. Alô, Jerominho, pessoal, levar as irmãs Galvão esse ano aí no Barretão pra balançar tudo, Arena. Juliano, aproveitar e mandar um abraço também pro Usen, pro Jerominho, pro Bodinho, pra galera toda lá de Barretos. E essa música foi uma das músicas que tá levando o Lucas e o Thiago pra lá. Inclusive, quero anunciar aqui no seu programa em primeira mão que esse ano o Lucas e o Thiago vai se apresentar na festa do Peão de Barretos. Que né? Beleza, hein? Bacana, hein? Parabéns. Confirmado lá no palco Festeja. Vambora! Sorte o bandão, sorte o modão, vambora! Cê Volta, Lucas e Thiago, assim, ó. Então você insiste que tá tudo bem, jura de pé junto que tem outro alguém. Toma vergonha nessa cara. O que sua boca fala, o coração desmente. Todo mundo sabe o que você sente.
se faz de dura por fora, mas por dentro tá doente. Assim, ó. Não se faça de desapegada, porque veio parar nessa casa. O que eu tô falando, anota. Se eu te der um beijo, cê volta. Não se faça de desapegada, porque veio parar nessa casa. O que eu tô falando, anota. Se eu te der um beijo, cê volta. Sérgio Reis, aquele abraço. Então você insiste que tá tudo bem, jura de pé junto que tem outro alguém. Toma vergonha nessa cara. O que sua boca fala, o coração desmente. Todo mundo sabe o que você sente. Se faz de durar por fora, mas por dentro tá doente. Assim, Juliano, ó. Não se faça de desapegada, porque veio parar nessa casa. O que eu tô falando, anota. Se eu te der um beijo, cê volta. Não se faça de desapegada, porque veio parar nessa casa. O que eu tô falando, anota. Se eu te der um beijo, cê volta. Gente, vamos falar da Predileta. Esse produto que é direto da fazenda pra sua mesa. Eu queria mandar um abraço pra sua mãe. Manda primeiro, antes de nós falar desse produto. Mãezona, grande beijo pra você, minha mãe Esmeralda. Dona Esmeralda, um beijo pra senhora, viu? Mas vamos falar desse produto que tá aí, arrebenta em vários países do mundo, tá aqui, dominando o mundo. Principalmente agora nesse mundo globalizado. Exatamente. Você pode chegar na internet, onde você quiser, você vai achar o Predileta, porque é produto bom. É produto bom. Tá na mídia. É feito no Brasil, é feito por brasileiros. E quem quer consumir um produto saudável, com menos açúcar, com menos sal, está aí a Predileta como opção. A gente tem uma linha completa de molhos de tomate, temos uma linha de goiabada, geleias, temos os vegetais que são super macios, nosso milho é o milho mais molinho do mercado, a gente tem uma opção para você, dona de casa, para consumir um produto, para poder fazer uma comida rápida em casa, com muita saúde, sem contaminantes, um produto que a gente vai lá no campo, o filho do dono, ele acompanha todo dia a lavoura. Olha, então, sim. Todo dia a gente está colhendo tomate, todo dia a gente está colhendo goiaba, todo dia a gente está colhendo milho. Bacana, e essa preocupação que vem do campo, fala por quê? Porque muita gente fala assim, não, a gente faz comida boa. Ah, não, ok. Se faz comida boa sem a matéria-prima boa. E a matéria-prima tem que ser muito observada. É a nossa goiaba, é o nosso tomate, é o nosso vegetal. Então, dona de casa, que quer comer melhor, que quer se alimentar melhor, é muito importante, Juliana, ela buscar um produto de alta qualidade e comprometimento com a saúde. Nada melhor que o filho do dono ou o dono para o negócio crescer. Quem é que chama o dono da Predileta? O Zezé, o Antônio Carlos. Ô, Zezé, Antônio Carlos, aquele abraço para você. E eles estão lá na empresa, eles trabalham mesmo, sabe, Juliano? Não é esse pessoal que tem empresa. Pega, não. Pega no breu. Estão lá batalhando. Então a gente fala, quando você for no supermercado, dona de casa, procure qualidade, procure a marca do coração. Predileta, feita com amor para você e para sua família. Direto da fazenda para sua mesa, é Predileta! Predileta! Você discutiu comigo, pediu pra que eu fosse embora. Porém o meu coração não se acostuma na solidão. Eu acho que não é certa essa decisão tão precipitada. Você pode estar matando um amor antigo por quase nada. Chance, amor, eu quero revanche. Eu sei que vou melhorar. Ai, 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 por um
vai perder a pessoa que nasceu só pra te amar. Quebra tudo! Pode ir louco! Voltando aqui na Arena Barretão com as Galvão e Lucas e Thiago. Trouxe presente pra vocês. Vocês acreditam que eu fiz isso? Não, nunca acredito. Tinha acontecido isso na minha vida, mas nunca. E eu queria. Porque vocês gostam de cozinhar, né? Agora tem esse negócio de Master Chef. Nós mulher é o quê? Master cozinheiro mesmo? Nós é. É. Eu trouxe aqui, ó, um presente pra você. Nossa. Aqui, abre aqui, peraí. Depois você pega um outro saco. Você já pegou em saco? Esse aqui, ó. É... Nossa, isso aí, aqui ó, pra fazer com ovo. Aí puxa aí, olha, ó. Tira puxa, aí. Puxa. É da predileta. Olha, predileta. É da predileta. Nossa, você sabe que eu só uso predileta? É mesmo? Nossa. Aí, que coisa. Olha, chique. Isso aqui eu faço. Vai falando. Que coisa linda, daqui maravilhoso. Adorei. Fazer macarronada, tem doce, tem tudo. Agora, aí. Esse saco é meu ou é dela? Não, meu não. Eu tenho um saco só, mas pode arrumar dois. Pode ser. É, daqui a pouco nós... Certo. Arrumar um saco para cada um, vocês, viu? Certo. Da predileta, tá tudo bom? Tudo para nós tem que ser em dois. Tá certo. Então, daqui, aqui guarda o saco das irmãs Galvão. Cadê o rapaz? Oh, deixa aqui, ó. E tem também para os meninos aqui, ó, menino novo também. Tem que ganhar também. Um saquinho da predileta aqui para vocês. Aqui, ó. Abre aí. Vê o que tem aí dentro. Vamos ver. Tem goiabada, tem ui, coisa. Só, gostoso. Vai, puxa aí para fora. Aí tem ketchup. Ketchup. Aí, ó. Vai, puxa aí. Deixa eu ver. Aí, Thiagão. Isso aí é geleia. Passar no pão. Kit top. Aí, tá tem bom, meu amigo Tobal que tá ali. Ô, Tobal, aquele abraço. Tobal, parceiraço do Juliano César, aqui do Vila Country. Aí, ó. Bacana, predileta. Obrigado. Show de bola. Cantando mais uma música com... Vocês vão cantar mais uma agora? Com eles. Que manda. Então sorta mais uma lá com o Lucas. Vamos mandar assim, ó. Eu sei que o Juliano gosta das antigas, né, Juliano? Então sorta o modão antigo. Uma amargurada aí. Vambora! Assim! Lucas e Diário. Beijos que eu te dei, daquele amor cheio de ilusão que foi a razão do nosso querer. Pra onde foram tantas promessas que me fizeste, não se importando que o nosso amor viesse a morrer. Talvez com outro estejas vivendo bem mais feliz, dizendo ainda que nunca houve amor entre nós, pois tu sonhavas com a riqueza que eu nunca tive, e se ao meu lado muito sofrestes, o meu desejo é que vivas melhor. Vai com Deus, sejas feliz com o seu amado. Eis aqui um peito magoado que muito sofre por te amar. Eu só desejo que a boa sorte siga seus passos, mas se tiveres algum fracasso, creias que ainda te posso ajudar. Lucas e Thiago aqui na Arena Barretão. Bom demais. Cantando aqui com o Juliano César e com as irmãs Galvão. Muito bem, meu. Que honra. Eita. É isso aí. Segura a onda aí. Salva de palmas. Voltando com as irmãs Galvão aqui para cantar. Ah, vamos falar do DVD. DVD. O DVD. Nós gravamos. Que eu tive presente no DVD. Teve. Fantástico. Foi gravado, se não me engano, na cidade de São Carlos. É. E que teve a participação do Chitãozinho Chororó, do Daniel, Sérgio Reis, do Daniel.
Marciano. O Marciano. Dani Danilo. Dani Danilo. Guilherme Santiago. Guilherme Santiago. Aquelas tranqueiras. Foi a Sandra Muniz lá que Sandra ajudou Muniz, na produção. Foi, né? Ela que deu o maior apoio para que a gente... Quem produziu foi ele. É. Né? É. Que está com outra. Isso. Né? Está com outra, tá, né? Está com outra. É. Esse dia eu vi ele com a mulher. Quem é ele? Não, que rapaz, vai... então. O que você tem com a vida dele lá? Não. É que a gente vê, né? A gente tem que denunciar, né? Principalmente para o Brasil saber. Certo. Né? Tá com outra. Você não está falando do nosso marido, né? É, não sei. Se é mais, né? É. Olha, nessas alturas, diante dessa confissão, não é mais. Não é mais. Então é esse. Olha, liberou... Mário Campanha, você não é mais marido delas. Não. Mas você sabe que pior, que as pessoas quando encontram com ele, falam assim... As pessoas que quando encontram com ele falam assim, você é marido das irmãs Galvão? É. Ele fala, não, eu sou marido só de uma. E o legal é que ele só dorme comigo. Só, e você? Ah, mas a compensação ele também, ele, comigo ele conversa só. Mário Campanha, aquele abraço, uma salva de palmas, Mário Campanha. Produziu esse DVD fantástico, lindo, maravilhoso. Foi muito bonito. Nesse instante, nós queremos apresentar para vocês Juliano e César. Palmas para muito Juliano. Bem. Fico emocionado. A gente estava falando aqui, ele só estava esperando uma deixa. Não, eu só fico observando, porque... Ele está que nem coruja hoje. Eu fico não fala de juiz, nada, né? Mas presta uma atenção. Fica de juiz, né? Porque certo. O pau estava caindo a folha aqui já. Pode já cantar. Já vou embora aqui. Estou vendo que o trem ia... Pode cantar. A gente deixa. Eu vou, agora eu vou. Vai lá. Olha pra mim. Não estou nada bem. É que sem você eu não sou ninguém. Bem feito. Com palavras me fez acreditar e me prometeu que nunca ia me deixar. Te liguei pra te dizer, meu bem, quero te encontrar sozinha, sem... Pra te amar até o amanhecer, depois de me aconchegar sonhando com você, meu bem. Ouço no rádio a nossa canção e a noite vem, traz a solidão. A tua ausência faz doer demais, parte o coração e morre a cada dia. Mas te liguei pra te dizer, meu bem, quero te encontrar sozinha, sem ninguém, pra te amar até o amanhecer, depois me aconchegar sonhando com você, meu bem. Nossa, tô apaixonado hoje. Tá apaixonado, bem? Por vocês. Ah, nossa. Linda a música, hein? É pena que você chegou tarde. É. Se fosse naquele tempo, não, nem tudo aquilo que você prevê acontece, né? É. Mas chegou... quem sabe no futuro? Que futuro? Não sei. Um futuro distante. Nossa. Ou próximo. Não, não é tão próximo assim, não. Dá pra cantar mais uma música especial para mim? For me? Qual? Vamos falar em inglês um pouco? For me. For you, for me. I love you. É só isso que ela sabe, love, for you. I kiss you. I love you. I miss you. Miss you. Não precisa nem esperar. Thank you. Oh, chega,
Olha. Hein? Kiss me. Que, ela. Já me quis mesmo. Ela já quis meu você. Eu. Então vambora, irmãs Galvão, aqui na Arena Barretão, quebrando tudo. Canta mais uma. No primeiro dia foi triste demais. Chorei de saudade, chorei de paixão. No segundo dia já fui melhorando. Fui me acostumando com a solidão. No terceiro dia saí da pior. No quarto eu já não chorei. No quinto eu dei um sorriso. Sexto eu gargalhei, no sétimo eu festejei. Quem mandou zombar de mim, quem mandou me abandonar, foi você quem diz assim, não venha me procurar. Quem mandou zombar de mim, quem mandou me abandonar, eu já não tô mais afim. Encrenca, sai pra lá, vou cair na gandaia, vou cair na folia. Dona da nossa praia, e vai ser só alegria. Já chutei a saudade, já parei de chorar. Viva a liberdade, encrenca, sai pra lá. Encrenca, sai pra lá. Encrenca, sai pra lá. Beleza, que coisa. E eu ainda tenho que ficar sentada aqui assistindo essa coisa aí, ó. No primeiro dia foi triste demais. Chorei de saudade, chorei de paixão. No segundo dia já fui melhorando. Fui me acostumando com a solidão. Sapatão! No terceiro dia saí da pior. No quarto eu já não chorei. No quinto eu dei um sorriso. No sexto eu gargalhei. No sétimo eu festejei. Quem mandou zombar de mim, quem mandou me abandonar, foi você quem quis assim, não venha me procurar. Quem mandou zombar de mim, quem mandou me abandonar, eu já não tô mais afim. Encrenca, sai pra lá. Vou cair na gandaia, vou cair na folia. Vou nadar na outra praia e vai ser só alegria. Já chutei a saudade, já parei de chorar. Viva a liberdade, encrenca, sai pra lá. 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 Irmãos Galvão, encrenca, sai pra lá. Daqui a pouquinho a gente volta com muito mais pra vocês. Já. Um sorriso, um abraço, um beijo, um olhar, um gesto de carinho. Há mais de 25 anos, a Predileto está presente na vida de todos os consumidores. O segredo para se tornar uma das principais indústrias de alimentos do país é simples. Fazemos tudo com amor. Predileta. Feito com amor. Que beijinho doce que ele deu. Depois que beijei ele, abraça apertado, suspiro dobrado e amor sem fim.
coração quem manda. Quando a gente ama, se estou junto dele sem dar um beijinho, o coração reclama. Que beijinho doce foi ele quem trouxe de longe pra mim. Se me abraça apertado, suspiro dobrado e amor sem fim. Salva de palmas, irmãos Galvão, beijinho doce. Uma música que é eterna, que é um clássico, né? Olha, faz muito tempo que você gravou essa música, né? E faz esses dias aí, né? É, foi esses dias. Junto com parabéns pra você. Nasceu uma e nasceu outra. Eu não sabia que você era uma excelente música. Não, não sabia. Sanfoneira, gaiteira, de primeira. Peraí, deixa eu mostrar. Faz, você sabe fazer um solinho aí? Toca um solinho aí. Tá vendo? Ela toca mesmo. A mulher não é brincadeira, não. É que eu não gosto de tocar muito, não. Por quê? Porque é pesado e amassa os peitos. Cowboy Vagabundo cantando uma homenagem ao Estadão do Paraná. Vambora! Alô, Marquinhos Falador! Meu amor fugiu de mim, não sei onde ela está. Ela tem muitos parentes no estado do Paraná. Não sei se está em Londrina, Ponta Grossa, Maringá, Cascavel ou Curitiba, talvez em Paranaguá. Quase louco de amor, fui procurar a menina. Passei por Jacarezinho, Santo Antônio da Platina. Fui a Cornélio Procópio, Bandeirantes e Londrina. De Rolândia e Arapongas, fui parar em Tomazina. Revirei Apucarana, Pirapóia, Mandaguari. Fui a Jandaia do Sul, Maria Alves, Sarandi. Segui pra Nova Esperança, fui a Paranavaí. Procurei naquelas bandas, Terra Rica e Luanda, Uniflor e Floraí. Meu amor fugiu de mim, não sei onde ela está. Ela tem muitos parentes, estado do Paraná. Sei se está em Londrina, Ponta Grossa, Maringá, Cascavel, Curitiba, a vez em Paranaguá. Queria chamar aqui o prefeito lá de Nipuã, meu amigo Luciano. Chega aqui, meu prefeito. Um abraço, precisa mandar um abraço para a tua terra. Esse, além de ser o prefeito, é o cara que faz muita festa, que é um dos organizadores de grandes festas na região de São José do Rio Preto. Está aqui com os meninos aqui, Lucas e Thiago, está com as Galvão. Como é que está a vida? Como é que está as festas? Como é que está o moio hoje, no formato sertanejo de falar? O povo tá querendo festa, o nosso país tem aquele desconfortozinho, mas o povo não para de ir no assistir show, de ver um bom rodeio, como você faz. Como é que está? Obrigado, Juliano, por ter convidado. Pode segurar o microfone também aqui. Você já segurou tanto microfone, hoje eu não... Tanto comício, né, Juliano? Tanta política. E o rodeio, Juliano, com essa crise toda, né? Cancelou vários rodeios, mas tem bastante aí por vir. Eu saí da política agora e vamos começar de novo o circuito Escalão. Você já fez mais de 20 shows comigo já no meu circuito. E estamos aí começando, agora daqui em 2-3 meses, já começa o circuito Escalão com a picape zero de novo. E você está no meio do circuito, graças a Deus, você vai estar junto com nós.
E o povo gosta do rodeio, gosta do sertanejo, e estamos aí com isso no coração, no sangue, e graças a Deus eu vou continuar no parir com a política e vou continuar com o rodeio. Obrigado por essa oportunidade. Salve de palmas, Luciano e Salão. Um abraço pessoal de Lipuã, pessoal de Rio Preto e toda a região. Valeu, um abraço, Luciano. Vamos cantar mais uma. Agora, Lucas e Thiago, a moçada nova que está quebrando tudo. Aqui no seu programa, que tem uma audiência muito boa, a gente também é compositor. Além de cantor, nesse curto tempo de carreira que a gente começou a compor bastante e passamos algumas músicas para alguns artistas, amigos nossos. A Neto Cristiano já gravou música nossa e agora o Henrique Juliano gravou, né, Thiago, no DVD. Música na boca, o Henrique Juliano gravou no DVD de São Paulo. Composição nossa. Vou cantar em primeira mão aqui, que essa aqui nem lançou ainda, no DVD de São Paulo aqui. Então vambora, sorte aí. Se eu olhar pro lado eu vou te ver. Sei que vai estar acompanhada. E por mais que eu queira te querer, sei que já não sente nada. Você é um exemplo pra mim e tudo me serviu de lição. Você foi a melhor de todas. Diz que quem ama perdoa. Você é um exemplo pra mim e tudo me serviu de lição. Você foi a melhor de todas. Diz que quem ama perdoa. E na boa eu me deixei levar. Agi pela emoção. Sei que muitas tiveram minha boca, mas nenhuma delas o meu coração. E então, antes de perguntar, não tirei nossa aliança pra ver se dá sorte. Eu me deixei levar, agi pela emoção. Sei que muitas tiveram minha boca, mas nenhuma delas o meu coração. E então, antes de perguntar, não tirei a nossa aliança pra ver se dá sorte da gente voltar na boa. Lucas e Thiago, a salva de palmas. As irmãs, parabéns. Autoral também, né? Que bacana, né? A geração hoje está... O trem deu aquela evoluída, né? E São José do Rio Preto é uma beleza. Celeiro de talentos. Artistas, de músicos. Eu queria uma declaração. De amor? De vocês duas para mim. Para você? É. Mas espontânea, nada de... Espontânea. Ensaiado. Nós vamos fazer uma declaração para você. Vamos lá. Eu sinto que chegou a hora de uma decisão. Preciso sair do sufoco de te esperar. É o que eu tô falando. Você chegou tarde, meu filho. Continua. Quem vem cobrando esse momento é o meu coração. Não dá mais pra passar as noites sem te abraçar. Preciso acordar de manhã e te ver ao meu lado. Sentar-me à mesa com você, tomar café te olhando. Não dá mais pra te ver partir. É hora de se decidir. Eu te preciso toda hora e não vez em quando.
Eu sei que quando está livre, você vem correndo se entregar a mim. Porém, quase não se demora, quase não tem tempo e precisa ir. Amor, eu não sou egoísta, mas te quero aqui no mesmo travesseiro. Já chega dos seus pedacinhos, eu te quero inteiro. Ai, meu Deus. Uma salva de palmas, irmãos. Obrigado. Obrigada. Olha, obrigada. Tem vários momentos especiais nas nossas vidas, e vários. Mas tem momentos, assim, na minha vida que chega, a emoção, ela ultrapassa. Aí eu começo a relembrar a vida e vejo que o tanto que Deus é maravilhoso, que é fantástico. Eu imagino as pessoas que estão aí do outro lado, a emoção que elas não estão, nesse momento, ouvindo vocês, com essa energia, com essa humildade. Então, mais uma vez, uma salva de palmas para vocês. Obrigada. Queria agradecer a presença de vocês mais uma vez no meu programa. Certo. Viu? Quero agradecer o Lucas e o Thiago pela presença. Manda um abraço para o Urso, presidente Barretos, né? E tamo junto. Venha mais vezes, viu? Agora vamos encerrar o programa com uma música, nós tudo cantando junto. Vamos, pode sim. Ser. Uma música, o que vocês quiserem cantar aí. Tá legal. Por favor, faz. Forte abraço pro Hussein aí, pra galera de Barretos. Muito feliz de estar aqui no seu programa, reforçando mais uma vez com as meninas aqui, aprendendo demais. Obrigado, pessoal. Espero voltar mais vezes. Sucesso aí. Pra vocês. Tamo junto. Vocês merecem, vocês vão fazer sucesso porque é autoral, canta bonito, viu? Obrigado. E vai obrigado. Fazer um abraço pra São José do Rio Preto. Encerrando a Arena Barretão, hoje especial com as irmãs Galvão e também com a participação do Lucas e Thiago, a dupla de São José do Rio Preto. Queria uma música especial, porque quando eu ia lá na fazenda, lá no Itaú de Minas, ali perto de Passo, do meu avô. Ai, que lindo. Quando eu entrava ali no curral ali, aí eu vi uma vez o caboclo chegando na manguaça de manhã. Certo. E ele entrou no curral e na hora de tirar o leite. Certo. Só que ele passou atrás da vaca errada. E ele veio com a música lá. Cabelo loiro, vem lá em casa pra passear, vai pra cá. Bêbado. Essa vaca deu um rapado nele lá, que eu lembro direito, eu era moleque. Mas chacoalhou ele no chifre, bonito mesmo. Oh, e eu lembro dessa música, eu queria que vocês cantassem essa música pra nós encerrar. E mandar um abraço pra Minas Gerais, Itaú de Minas, Passos e todo mundo aí. Vambora! Alô, Dona Maria, minha avó, Maria Ribeiro. Alô, Solado, alô, Dona Brolinha, alô, Andréia, um beijo. Alô, Dona Elza. Alô, Maria Cristina, minha irmã, Carolina, Felipe. Vambora! É igual você. Cabelo loiro, vai lá em casa passear, vai, vai. Cabelo loiro, vai acabar de me matar. Vocês agora. Cabelo loiro, vai lá em casa passear, vai, vai. Cabelo loiro, vai acabar de me matar. É você. Me fala, mano. Ó, Brunão, vai. Agora o sanfoneiro. Dar a noite sua companhia. Cabelo loiro, vai lá em casa passear, vai, vai. Cabelo loiro, vai acabar de me matar. De novo! Cabelo loiro, vai lá em casa passear, vai, vai. Cabelo loiro, vai acabar de me matar. Muito obrigado, Brasil. Até a próxima vez, se Deus quiser. Valeu, irmãos Galvão. Que Deus abençoe, muita saúde. Valeu, moçada. Alô, Rio Preto. Tchau, Norte e Nordeste. Rio Grande do Sul, Paraná, Santa Catarina. Vamos! Vai acabar de me matar. Cabelo loiro, vai lá em casa passear. Vai, vai, cabelo loiro, vai acabar de me matar.